de ciências, a gente vai continuar falando sobre os vírus. Falando hoje sobre a ecologia dos vírus, como eles sobrevivem dentro das células, como eles se reproduzem, que tipo de reprodução eles fazem e como eles agem no nosso corpo, né? Para poder infectar e causar os problemas que eles causam. Pessoal, primeiro de tudo, o vírus ele usa uma forma para adentrar na célula chamada de injeção. Essa injeção é causada mais por bacteriófagos, que são vírus que afetam bactérias, né? Lembrando que os vírus são altamente específicos. O que quer dizer isso? O vírus só vai afetar aquela célula que tem mais afinidade. Por exemplo, o vírus da gripe só vai afetar as nossas células do sistema respiratório. Ele não vai afetar, por exemplo, as células do fígado, né? Então, eles são altamente específicos. Isso porque ele tem receptores que se conectam com as células e fazem com que ele entre nas células para poder atacá-las, certo? Então, lembrem-se sempre disso, os vírus são altamente específicos. Então, nesse caso da injeção, o vírus vai se encaixar na bactéria e vai fazer com que seu material genético, nesse caso o DNA, corra pela bainha contrátil, né? Ele vai se contraindo até o DNA entrar na bactéria. Então, essa é uma forma de infecção causada por esse vírus que ataca bactérias. Outra forma, né, de infecção é a fusão do envelope. O que quer dizer isso? Lembre que os vírus são formados por um envelope que é de proteína e dentro tem o seu material genético. Nesse caso, ele vai se encaixar nos receptores das células e aí vai introduzir o seu material genético. No caso, por exemplo, o vírus da gripe vai introduzir o seu RNA junto com algumas proteínas e enzimas que vão ajudar esse vírus a reproduzir esse RNA dentro das células. Lembrando que os vírus vão infectar as células e vão obrigar essas células a trabalhar para eles, podendo replicar o seu material genético. Então, como mostra aqui no slide, né? Tem a fusão do envelope, o vírus vai se encaixar no receptor da célula e aí vai introduzir o seu material genético, junto com algumas proteínas e algumas enzimas, certo? E outra forma é a endocitose. Nesse caso, pessoal, a célula vai englobar esse vírus, né? Que vai entrar por completo, tanto as suas proteínas, seus capsídeos, né? Tanto a sua proteção, junto com o seu material genético. Todo ele vai ser englobado para que ele entre na célula. E aí ele pode se reproduzir dentro dessa célula ou pode fazer com que o seu material genético seja reproduzido, né? O seu RNA, e se misture com o DNA da célula do ser humano. E aí, pessoal, o vírus ele se reproduz de duas formas diferentes, né? Que é o ciclo lítico e o ciclo lisogênico. No ciclo lítico, o que vai acontecer? O vírus vai chegar na célula e vai entrar, né? Vai entrar com o seu material genético. Quando ele entra nessa célula, ele vai começar a se reproduzir. Se reproduz sem parar, até que essas células possam se romper, né? A gente chama de lise celular. Quando a célula se rompe, e aí milhares de novos vírus são liberados dentro do corpo. Então, no ciclo lítico, vai ser um vírus que vai entrar, vai se reproduzir, até que a célula se rompa de tanto vírus que existe dentro da célula. Esse é o ciclo lítico. Já no ciclo lisogênico, o vírus que vai introduzir o seu material genético, e aí esse RNA ou DNA que entrar na célula vai começar a se misturar com o DNA daquela célula. E ele vai começar a se reproduzir, mas não criando novos vírus, e sim replicando o seu material genético. Com isso, depois de algum tempo, vai existir um material dentro da célula, que é tanto o material genético da própria célula, como o material do vírus, também trazendo infecção. Então, no ciclo lítico se formam novos vírus, e no ciclo lisogênico, o material genético do vírus, que pode ser tanto o DNA como o RNA, ele vai se misturar com as células. Pessoal, lembrando sempre que a melhor forma de proteção contra esse tipo de vírus é a vacina. Apenas a vacina consegue fazer com que a gente possa se livrar, né, dos vírus, tanto a gripe como a Covid, e isso faz com que as coisas possam voltar ao normal. Não existem remédios, né, tratamento precoce, né,
para a Covid, para o coronavírus. Apenas a vacina, com a população toda do mundo, dos países, eles consigam vacinar todas as pessoas, só assim podemos fazer com que as coisas voltem ao normal. Porque na vacina, você estimula a produção de anticorpos que vão combater aquele vírus. Então, muito importante falar com familiares e com vizinhos de vocês e mostrar a importância da vacinação. Não se pode ter medo de vacinas. Tem que se ter medo dos vírus, da doença. Vacina é para trazer esperança e não para trazer medo, certo? Então, até a próxima aula e um grande abraço.